Bom dia. Bom dia. Acordou tendo o tempo? Não. Aqui. Descansou bem, né? Não, dormi demais. É. Você não dormiu não, né? Eu dormi, pô. Dormi, consegui agora, né? Eu vi na hora que você saiu do quarto, mas eu apaguei de volta, nem vi se você viu. É foda esse trem, tipo, tá rolando em casa às vezes, assim. Às vezes eu tô muito cansado, aí eu chego em casa e tal, tomo banho e tal, aí deito, fico sem sono, assim. Às vezes eu tenho que ficar entrando na internet, pra dar sono e tal. Mas, aí ontem, fiquei meio assim, ficar aqui dentro do quarto, porque tava mexendo muito, assim, tentando dormir, né, arranjando posição boa, assim. Mas você tava dormindo, você tava roncando, assim. Aí eu falei assim, vou acabar acordando, né? Aí eu fui lá pra só. Pelo menos ligou a televisão? Não, liguei, não. Fiquei com vergonha. Que isso, podia ter ligado. É, não. Não tem todos os canais, não, mas dava pelo menos pra distrair um pouco. Não, mas com qualquer canal, tá bom. Eu fiquei com vergonha, fiquei sem graça mesmo. Normal. Tava olhando assim, fiquei olhando na janela ali. Aí já tava amanhecendo assim, fiquei olhando na rua e tal. Aí tava tranquilo a rua. É, não. De madrugada é bem tranquilo assim. É, mas então você veio dormir tarde. É, sim. Pensei assim, por estar perto do Antônio Casas, pensei que tinha movimento direto. Eu fiquei olhando aquele um galpão que tem ali. Galera trabalhando assim, tipo, 5 horas da madrugada. Galera trabalhando assim. Não é. Normal, né? Não é. É complicado ali. Onde você vai? O que é ali? Cadê o quê? Quantas horas? 10:18. Nossa, dormi muito mesmo. Minha mãe tá mandando mensagem. Tipo, já expliquei pra ela como manda mensagem e tal. Ligar, ela liga de boa, assim. Recebe e tal. Ela manda mensagem, ela manda, assim, aí não tem nada na. No corpo da mensagem. Às vezes vem um ponto, uma coisa assim. Explicar pra gente. É, pelo menos o botão do enviar ela já descobriu. Você aprendeu. A minha mãe até manda mensagem direitinho. O problema é que ela não anda com o celular. Então é só pra ter raiva, assim. Porque ela sai, você quer localizar, o celular toca sempre lá em casa. Pode abrir aqui? Pode, lógico. Tá escrito 24 horas ali no balcão. É, uma transportadora. É. Eles antes fechavam tipo umas 10, 10 e meia da noite e agora vai direto, né? Igual você viu, já quase amanhecendo o dia. E esse prédio aqui na frente, ele é residencial, você sabe? É. Deve ficar pronto em breve, porque já tá bem adiantada a obra, né? Nos últimos 2 anos, mais ou menos, eles construíram muito aqui perto. É meu óculos aqui, tá? Deixa eu te mostrar uma coisa. Quê? Fecha a porta do banheiro aqui. Tá fechando. Agora fecha a cortina. Mas estica bem assim, puxa do lado esquerdo.
assim? Agora olha pra cima. Ó. Estica ela melhor. Estica ela mais. Que doido. Isso aqui que é câmera escura, né? Que se fala. É. Se você esticar bem aí ela do lado esquerdo, fica melhor ainda. Você consegue acompanhar. Caramba, que doido. É muito massa, mas bacana dela é porque é invertida, né? Então, quando você vê um carro indo para a esquerda, na realidade ele tá indo para a direita, né? Igual a porta do galpão mesmo que você viu, tá para baixo da rua e aqui fica para cima. Que doido. Pô, eu lembro. Você lembra daquele O Mundo de Bigman? Não. Pô, um programa passado nas de Minas. Eu não tenho pra trás, tipo, uns 15 anos atrás. Aí, tipo, era um cara de jaleco verde, assim, com cabelo grande, assim, tipo, espetado. Olha que massa, né? Que doido. Era um cara vestido de rato, assim, e uma menina franzininha, assim. Aí o cara era, tipo, cientista. Aí ele ensinava, aí um dia ele ensinou a caixa escura, assim. Câmera escura, né? Aí eu aprendi a fazer, assim. Eu nunca tinha visto, assim. Fica muito legal, assim. Fica massa. E olha que legal, olha o cara passando. Mas na realidade é isso, ele tá subindo a rua, né? Ah, só. Que a entrada do galpão tá pra baixo, né? Isso. E o que eu achei mais legal quando eu descobri isso aí foi que, não sei porquê, na minha cabeça, eu fiquei com a sensação de que era meio preto e branco, assim. Aí, a primeira vez que passou um carro colorido, eu alucinei aqui. Eu sempre fico torcendo pra passar um carro colorido. Mas parece que todo mundo, só por causa disso, todo mundo tem carro prata. É. Cara, é muito massa. Ei. Oi. Vou pegar um copo d'água, né? Ô, André, não precisa pedir, não. Fica à vontade. Vai lá. Nossa, o filtro. Tava tudo alagado. É. Peguei um pano de chão ali. Que... É, não era bem pano de chão não, mas tudo bem, fica tranquilo. Aqui a gente costuma deixar aquela jarra ali que ele fica pingando. Mas ontem eu enchi na hora que a gente foi dormir e esqueci. Deixa eu pôr ali na geladeira. Amanda quase não fica aqui. Não, no final de semana normalmente ela vai pro Sete Lagoas. Eu que fico aqui com mais frequência. A Ju não mora aqui não, né? A Ju mora no Flor. Não, ela mora lá no Coração Caixa. E
vez que eu sirvo chocolate, agora eu lembro do Léo. Porque, tipo, um dia eu servi, tava na casa dele, né? Aí vem os conselhos dele, tipo assim, vai dar bolinha, vai dar bolinha. aí você fala, assim. Aí tem que colocar o leite primeiro e tal. Senão toda uma bolinha, técnica. Né? É. Ela soltou um negocinho que tem na ponta. Na hora que eu tirar, arranhou. Deixa eu dar uma olhada. Não, pode já. Isso. Não, é sério. Tá tranquilo, eu já apertei aqui. Chegou nessa, assim. Termina. Você tá bem? Tô. Com pressão, às vezes você. Sei lá. Tá tudo bem, sou. Você mesmo. Vou pegar meu tênis. Só onde está meu tênis? Não, deve estar lá no quarto. Se quiser, não precisa descer, não. Só entendi como é que pega o ônibus. Tranquilo, eu vou. Tá bom que eu aproveito e faço pro mercado. T401, né? É, ele é a melhor opção, né? Porque ele passa pela Amazonas, né? Você pode descer ali na Gameleira, mas qualquer um que você pegar aqui vai pro centro também. É azul. É. Tem um amarelinho que passa, mas é circular. Aí vai pra Antônio Carlos. 5401, sim. 9503 pelo Cristiano Machado. O Cristiano Machado agora ainda tá... Inferno. É, lá normalmente é, né? Ah, Edu, eu acho meio estranho às vezes, tipo, ser bem sincero assim, sabe? Igual ontem, por exemplo, tipo, quando a Ju foi embora, sabe? Você meio que fechou a cara e hoje também você fica meio, ficou meio estranho assim, tipo, não tô entendendo assim. Não, André, não teve nada, não. Não teve nada de diferente, ó. Eu acho que é cisma sul, assim. Eu sou desse jeito mesmo. Eu fico meio com o pé atrás. Se tiver alguma coisa rolando, assim, é você meio que falar, assim. Porque, tipo, eu não acho que eu tô no seu pé, sabe?
Tipo assim, tipo, se não quiser, eu saio fora. Não, não é isso não. É tudo bem, de verdade mesmo. Mas eu sou desse jeito, sou meio pé atrás e tal, mas tá tudo bem. Quando eu falo que tá bem, pode ficar tranquilo, que tá mesmo, isso é bom. Aonde? Um monte de coisinha minha e tudo, mas assim, isso a gente conversa com calma, mas pode ficar tranquilo que com você tá tudo bem. Que coisa? Não dá pra conversar rápido assim, André. A gente então conversa que outra coisa? Hora. Você vai perder o ônibus. Não, o ônibus passa de quanto tempo? Ah, no máximo uns 15 minutos. Ah, então eu vou ficar assim. Sentei. Que foi? Vocês viram com o que você tá? Bom, André, o negócio é o seguinte, já tomei ferrada, já me machuquei, já apostei em relacionamento que não deu certo. Então aquela coisa meio de gato escaldado tem medo até de água fria, pois é. Então assim, não é uma coisa com você específica assim não, até porque eu tô curtindo muito, de verdade, o que eu tô te falando. Quando falo que tá tudo bem, tá mesmo. Eu não paro isso. Mas isso é meu, sabe? Eu que tenho essa prudência, assim. Por já ter tomado ferrada, eu prefiro ir devagar e acreditando aos poucos pra evitar, porque só eu posso me proteger mesmo, não tem jeito. Ok? Mas tá bem, pode ficar tranquilo. Eu falo de ansiedade, assim, tipo... Quando você fica desse jeito, eu mesmo fico pé atrás, sabe? Eu não sei o que tá rolando. Eu não sei se é isso mesmo que você tá falando. Não, pode confiar. Eu lembro. Você tava assim, tinha te visto lá embaixo, né? Assim, no Beto Mauro. Aí. E quando eu subi lá em cima, lá no Afonso Pena, 4 mil, eu te vi, aí você falou no telefone assim. Tava falando no telefone. Aí você mexeu, você falou alguma coisa, assim, eu não lembro. Aí eu fiquei assim, falei assim. Fiquei pensando, eu assisti a sessão. Aí saí da sessão, fui no banheiro e você tava no quiosque lá com as meninas. Ah, com os monitores. É, aí pensei, sabe? Aí fiquei pensando, né? Que falar, assim. Aí, tipo, não tinha nada pra falar, na verdade. Aí fiquei meio tenso, assim, sabe? Eu desci Afonso Pena. Tô descendo a pé, assim. Daí ia pegar 11, mas fiquei preguiça. Assim. Aí eu falei assim, não, vou voltar. Porque eu sabia pelo menos o nome dela, assim. Aí eu voltei e fui pra aquele isso café. Isso era fácil, porque eu tava sempre de crachá. É, não, mas eu não tinha visto, não. É, se tivesse crachá, eu tinha visto. Ou, tipo, eu tava olhando a programação, assim. Aí eu vi, sabe? O nome, assim, falei assim, ah, parece que ela faz assistência de produção. Eu não tinha certeza. Mas aí, eu fui e tal, fui daquele bar lá, fiquei tomando água, assim, olhando o catálogo e tal. Aí, meio que esperando você passar. Aí, você não passava de jeito nenhum. Né? Aí, peguei ingresso pra outra sessão. Outra baleira. É, aí eu vi.
Eu vi eu, no catálogo, essa outra sessão, o filme que não tava afim de assistir, nem fudendo, assim. Eu até esqueci o nome do filme. Eu vi assim, que eu sabe, eu assisti esse filme. Aí você passou, eu já tava quase assistindo já, aí você passou. Aí eu falei, né, preparado o catálogo e tal. Aí roubou, né, no começo, quem sabia seu nome. Depois eu quero achar onde que tá o papelzinho que você escreveu o seu e-mail. É. Ele tá guardado junto com os materiais do festival. Aí, segundo passo, né, foi aquele trem meio embaraçoso, né? Aí eu vi no catálogo e falei assim, ah, procurando no Facebook. Né? Eu fiquei meio assim, falei assim, não. Você pode procurar no Facebook e meio que falar, mandar mensagem, eu vou achar, né? Falei assim, não, o cara é meio maluco, né? Esse cara é meio stalker, assim. Sabe, foda, né? Mas, quer dizer... Oh. Que lindo!